Ex-presidente Autoridad de autoridade de região administrativa especial e custe em Beno Maria Cateri Atolia Hiracne, o dia também informação na Bepublica e a mídia social catac, Maria Cateri já ona uma necessária residência fulolo e custe, também lá com uma e tribunal. Ai, e minha informação é sa, o Luntua sai, se há uma banana, não há uma foto de sessão, mas há uma coisa Agora, ouçam que está a hora, se ele tem que for fila. Um então, a gente não sabe se ele vai fazer essa Hã? Se não Ao o tribunal não vai fazer. A gente não sabe se ele vai decidir. Então, o processo é ensinar o que ele vai fazer na carreira. Além de presidente da Autoridade de região Administrativa Especial, o ecossiambeno atual, Rosero Tiago Lobato, considera

Lei e ti morë ne, ba ti lei i berai bot raj botë, jo i kusin e lej Lei ti morë një janë, lej gjeral në denë katak, benjë la bele fanë. Bens zimovesh, bje bele. Se motor, quando kuandu, tua nona, i të bele halë de denë lej laun, ne pa të fanë.

A authority Autoridade Rei Orozélio, pronto Maria a Tuatan, Benhira Mariel Katir, hakarak processa caso de a tribunal. A Zinha Lola, Zacinto Fuca, GMN.